Seja bem-vindo ao WebTech Technologies. Vamos aprender a alterar o texto de todos os direitos ou o que for aqui da sua loja virtual. Você pode alterar esse texto aqui com adicionando e-mails, adicionando aqui, mudando a frase de direitos autorais, tá? Facilmente com apenas alguns cliques. Acessando lá a sua área administrativa, vá na aba Configurações Iniciais, Texto Rodapé. Dê um clique. E em seguida poderá alterar o texto facilmente, tá? No nosso caso aqui eu posso estar excluindo esse texto e colocando aqui outro texto. Ou e-mail, tá? Só para dar um exemplo de como é fácil você estar editando aí, personalizando aí o seu rodapé. Vamos pressionar F5 para atualizar a loja virtual. Esse outro texto exemplo, ele vai sumir e já aparece aqui outro texto ou e-mail, tá? Então muito fácil. Posso estar editando mesmo acessando textos rodapé e tá retornando o anterior. Clicando em salvar ou mudando o mouse aqui em salvar o WebTech. Não esqueça da mensagem. Vamos pressionar F5 para atualizar. E pronto! Muito rápido e fácil, tá? Qualquer dúvida, não hesite em entrar em contato com o nosso suporte WebTech Technologies. Até a próxima!